E daí, como que tá vocês? Teve os atrapalhos Oi. aqui. Oi, Lu! Tudo Que linda bem? que ela tá, gente, que chique! Nossa, Pega o tá muito painel. chique! Muito chique, tô vendo o painel. Eu com esse meu óculos aqui, com essa luz atrapalhando, tá ótimo, mas eu sem óculos não enxergo nada. Então, gente, como é que vocês estão? Me conta aí. Já estão preparados aí para o nosso Natal? Como é que tá aí? Então, hoje eu resolvi trazer para vocês essa live, né? Com muita surpresa, muitas coisas boas, e convidei a minha querida Lu, como sempre, né? Para participar comigo, né? E ela, Não como posso faltar, sempre, estou aqui, vamos lá, está aqui. Muito obrigada, viu, Lu? Por estar com a gente aí, né? De sempre nada. acompanhando a gente e sempre ali quando eu preciso, tá ali a Lu me ajudando, né? Muito obrigada. Então, gente, eu queria perguntar para vocês como é que tá a produção de vocês aí para essa época de verão, primavera, né? Que é quente, é sabido que a época que mais a gente vende é no inverno, né? É a época que mais a Inverno. gente vende. Isso não é segredo. Mas como que a gente pode fazer para conseguir vender no verão e no, na primavera? Como que a gente faz, né? Qual é a peça que mais vende? Qual os modelitos que mais vende? Qual tecido usar para o verão, né? Então, a gente preparou uma coleçãozinha aqui de primavera-verão, vai estar mostrando para vocês, dando dicas, falando com vocês sobre como fazer, como que você pode, qual peça você pode caprichar, fazer. E também preparamos uma coleção de Natal, né, gente? As datas comemorativas são importantes, né? Muito Então, linda. a gente fez uma coleção show de bola. E também vai trazer uma surpresa para vocês, uma coisa muito legal, tenho certeza que vocês vão gostar. Então, gente, eu. Primeiro, a gente quer saber de vocês, né, Lu? A gente quer saber do pessoal se eles, como eles se preparam aí para o verão, né? Como que eles se preparam? Vamos ver aí como o pessoal vai responder, como que eles se preparam, qual peça deles vende mais, se eles. E também, boa noite, Ana Lúcia. Então, deixa eu responder alguma coisa aqui, o pessoal. Boa noite, Maria Tereza. Boa noite, Dalva, meu amor, que bom que você está aqui. Débora Munhoz, boa A noite. Cláudia, a Marli, A Rosiclé, diz que Cláudia. a doutora liberou ela para assistir nós hoje. Ô, doutora, obrigada aí. Então, meus amores, então vamos falar de coleção para o verão, tá? Então, para o verão, a gente tem que aproveitar e fazer roupas leves, né? Lu, fala um pouco aí de como que você vende, aonde você vende, como que você faz as roupas de verão. Então, as roupas de verão, está tendo aqui agora o mês inteiro, todos os sábados, né? De novembro e dezembro também, até perto do Natal, tem a feira do artesão, onde eu participo, que é na praça, no centro da cidade. Então, estou vendendo mais ali e também pego as encomendas ali, o pessoal vem pegar na feira também. E é bem apurada essa época, né? Para a gente ficar saindo levando condicional, que não levava no começo. É bem complicadinho porque é bastante apurado. Como tem feira agora todos os sábados, né? Daí o pessoal vai lá direto. Eu assim, ah, tem roupinha, tem sábado, eu vou estar na feira, então vou lá, fica mais perto, né? E depende da locomoção de cada de uns, né? É muito longe, né? Então, os tecidos de verão, querida, a Dalva falou assim, que sou expert nos tecidos, né? Não é que seja expert. Eu vou testando os tecidos, vou vendo como é que fica, né? Eu não tenho medo de ir lá e cortar o tecido. Ah, tem um tecido tal, vou lá e corto para ver como é que fica o tecido caimento na peça, tá? Lógico, preservando sempre o bem-estar do animal, né? Do pet Com ali, o certeza. conforto sempre, né? Sempre o conforto. A minha modelete aqui sofre. Então, procuro sempre as malhas de algodão. A malha PP, tem a malha Baby também, que é super confortável. É, para cachorros que são alérgicos, é antipilha e antialérgica também. O tricoline, isso é
de alta. Daí tem para a área de. Como é que é? Praia, né? Então, seria as sungas, né? Então, procure comprar sempre uma microfibra que seja fininha, não aquelas grossas, grossonas. Tem umas que são as malhas geladinhas, que elas são ótimas também. Tanto é que eu comprei esses dias ali, fininha, bem. Nossa, eu vou fazer uma roupa para mim, porque é bem confortável. Então, vocês procurem sempre pegar na mão, sentir o toque. Isso é essencial, tá bom? Como se fosse uma criança. O pet é uma criança, é um bebê. Então, os requisitos que você vai ter para a peça de uma criança, você tem que ter com o pet também. Isso. E no quesito sunga, biquíni e maiô, gente, a gente tem lá no site, lá a gente tem as modelagens lá, tá? Em todos os tamanhos, para você estar adquirindo, para você estar. E o legal é que a gente está com 30% de desconto, né? Então aproveite, já compre lá no site, já para fazer a coleção de vocês. Então, tecido é como a Lu falou, é como a Lu explicou isso ali. Tem que sempre prezar pelo conforto dos bebês de quatro patas, né? O PA, E eu estava essa vendo que o malha lá. pessoal aqui, eles preferem as malhas de algodão, não tanto o tricoline. Então, como eu tenho mais acesso agora com os tutores, a mães de pet, elas preferem o algodão. Tem aquele Lulu da Pomerânia que fala, né? Ela me pediu uma blusa de algodão, uma camisa de algodão sem manguinha. Por quê? Por ele ser peludo, ela falou que não quer com manguinha, quer sem manguinha. Então, daí, ó. É a camisa social, só tirei a manguinha. Olha só. Tá? Então, dá pra fazer camisa social na malha de algodão, na malha PP? Dá, gente. Dá, tranquilo. Esse aqui é um algodão muito bom. Muito, muito, muito bom. Então, cuide isso daqui também. O algodão, o toque dele, tá? Tem uns que, se você pegar na mão, você vai ver que vai lavar e vai esgarçar, né? Então, no toque, você já sente que a malha tá bem fechadinha. Então, vocês podem optar por regata, camiseta, né? Tem as camisetas básicas. Fica show de bola. Ah, Capinha, as capinhas são ótimas. as capinhas também. Isso. E sempre atentando assim. Ah, eu quero a capinha, quero com o guia. Daí você fala assim, o teu pet, você sai passear com ele ou ele vai passear pra... ou leva você a passear? Porque tem que ter cuidado. Seu pet é muito, digamos, muito espoleta aqui. Não pode ver cachorro aqui. Então, fala para ele, aconselha ele a usar a guia do pescoço ou o peitoral por cima da roupinha, tá? Apesar que tem Uma umas dica. roupinhas da Sheila ali que tem a entrada para colocar a guia ali, tranquilo, vocês vão ver depois, tá? Uma dica para vocês, quando vocês fazem as capinhas com a guia, o negócio da guia ali, é vocês avisarem já ou colocar uma observação já na embalagem mesmo, né, Lu? Que esse tipo de roupa, esse tipo de roupa com velcro, ele só é para andar em ambientes fechados e nunca em ambientes abertos Isso, na ambiente rua. interno. Externo, Isso. usem a guia e a coleira, tá? Por mais Ou que seja de botão. coloquem aquele mosquetão lá de bolsa que nós já mostramos nas outras lives para Isso, aquele vocês. gatinho aqui, ó, que eles É. ajustam no corpinho, tá? Mas muito não gostam, tá? Então eles Mas preferem sempre colocar por deixe cima isso. ou no pescocinho. Isso. Mas deixe isso bem claro para os clientes de vocês, Isso. isso até para evitar que ocorra um acidente com um bebê, um cliente de vocês, né? Então, é melhor deixar isso bem claro, tá bom, gente? Então, tecido é isso aí. Na primavera ou verão, vocês têm que caprichar, gente, em vestidos fresquinhos, né? Com tricoline, com malha. Colorido, bem estampado. Gente, o vestido tem que ser impecável. Por quê? Nós estamos numa estação onde não se vende por necessidade. Onde o pessoal compra pelos olhos. Então, vocês têm que caprichar, caprichar na peça de vocês. Caprichar 100% na peça de vocês. Tanto no acabamento, quanto a modelagem tem que ser perfeita, confortável. E também tem que caprichar nos acessórios, nos aviamentos, tem que caprichar, tá? O que vocês ganham lá no inverno, vendendo no inverno, vocês já reservam um valor
para incrementar a tua produção, a tua coleção de primavera, verão, para você vender. Porque nessa época o pessoal compra pelos olhos, não é pela necessidade de comprar. No inverno o pessoal compra pela necessidade de comprar, tá bom? A venda então... é mais rápida, ela mais vira mais rápido. E no verão você tem que encher os olhos na roupa, depois o conforto no pet, como é que o pet se sente. Isso mesmo. Então, pensando nisso, eu, a Lu, né, a minha equipe ali, a gente desenvolveu uma coleção primavera-verão para vocês estarem fazendo e vendendo muito, porque a gente sempre pensa em vocês, né? Porque a gente faz a modelagem, mas a gente quer que a modelagem, ao chegar na mão de vocês, vocês consigam fazer ela, né? E vocês consigam vender a peça pronta e seja um sucesso, né? Então, a gente fez uma coleção pensando em vocês. E eu vou mostrar para vocês a nossa coleção Primavera-Verão. Então, eu vou começar, gente, com o nosso casal sensação, tá? Estava aqui mostrando ele, cara. Esse vestido, ele é maravilhoso e veste muito bem. Tem foto da Sofia lindo, aí. Lindo, lindo. Só consegui cortar ele, não consegui montar ele, só cortei. Queria então, botar para lá, não consegui. Esse recorte dele aqui, gente, dá um charme na peça. Muito lindo. Você vê, e ele maravilhoso é leve. Nós estamos falando de primavera, verão, calor. Esse tecido aqui, ele é um jeans de alfaiataria. Ele é bem fininho, gente, muito fininho, bem fresquinho. Então, Uso é muito para ideal. fazer as camisas para os homens social. Isso. Ele dá muito bem agora nessa estação, ele cai muito bem, tá? E a bebê vai ficar super linda, né? Fica uma princesa com essa roupa aqui. Então, essa é a nossa primeira peça. Também temos. Deixa eu A colocar Jô aqui. da Felipe Malhas falou que vai vir bastante nesse estilo ali, desse jeans, Olha. desse jeans leve para alfaiataria, tá? Vai vir bastante. É Olha que lindo, lá gente. da Felipe Malhas, gente. Lá da Felipe Malhas, esse tecido. Olha só a camisa, gente. Bem hominho, bem. Então, essas mangas aqui para frente, o pessoal da modelagem pet se engana muito com a modelagem pet. Por quê? Vou explicar para vocês. A maioria coloca a manga aqui do lado, como a minha camisa aqui, ó. A manga tá aqui do lado. Mas Como se eu fosse tenho um ano. o meu braço, ele é do lado. Dos bebezinhos é assim. Então, esse recorte aqui dá um conforto para os bebezinhos que é maravilhoso. O Stark, para vocês terem uma ideia, a gente tem que tirar a roupa dele, porque o Stark come muito, né? A gente coloca a roupa nele numa semana, se demorar para tirar ali uns dois, 3 dias, ele já não serve, só tem que tirar a roupa depois, não serve mais, né? Porque ele Tadinho do come meu igual um. gordinho. É muito Tadinho. gordo, mas olha só, é Gente, maravilhosa. Então, invista nessa modelagem aí, porque o pessoal tá querendo vestir os seus pets estilo homenzinho. Que nem uma cliente falou, eu quero uma camisa, eu quero estilo homenzinho para ele. Quer vestir mais estilo homenzinho. Então, invista nessas peças. São peças lindas, vestem muito bem, a saída vai ser bastante, então são peças diferentes, sabe? Que nem eu falo, básico todo mundo faz, modinha só tendência pet, né? Então, ela é muito confortável. Essa camisa ali, eu só cortei ela ainda, não consegui montar. Mas pelo corte dela que eu fiz, que eu cortei ali, nossa, e é muito fácil de montar, gente, não tem erro. Muito fácil de montar. Gente, e esse vestido aqui foi a Débora Viana que pediu. Olha que coisa mais linda esse vestido. Olha só. Maravilhoso. Caprichem, quando eu caprichar nos. Ah, é isso aqui, gente, ó. Nos acessórios é isso aqui, ó. Sabe, isso aqui Esses vende detalhes pelo. fazem a diferença no vestido, gente. A mamãe de um pet Olha. vê um vestido desse. Olha só o da Lu.
Ela vê. Você não tem vontade? Eu já peguei um para a Sofia, já coloquei nela, porque é muito lindo esse vestido aqui. Fica E você lindo. pode usar. Esse aqui eu vou fazer para minha gordinha. Vou fazer o mergulhinho, vocês vão ver Você qual que eu pode vou usar. fazer. Fica lindo. Ó, esse Pode aqui que eu usar usei esse aqui é a vestido. fita de gorgurão, ó. Fita de gorgurão, tá? Esse que eu usei aqui, tá? Tem o viés, achei ele Então. ensinar a usar ali, ó, para cortar o viés ali, para colocar. Esse que eu usei fita de gorgurão, tá? Olha. Aí, gente, esse aqui eu Lindo, lindo, usei meu Deus. tricoline, né? Mas esse aqui eu usei oxfordine, que é Oxfordine. mais leve ainda. Fresquinho. Fica Lava aquele que leve, gente. malha, Não sai fica daí. quente, não, tá? Ó, Isso. Esse é o fica casal Versalhes, fresquinho. tá, gente? Casal Versalhes, tá? Esse é o vestido Versalhes. Então, tem um menino também. A Sim. Lu pediu a camisa, Eu né, achei Lu? maravilhosa, maravilhosa essa modelagem. Gente do céu. Maravilhosa. Veste super bem. Olha, com recorte, gente. Olha que coisa mais linda, ó. Então não é básico. Aqui Esse não recorte. existe coisa básica. Existe. Mas nós Ficou tiramos lindo. as modinhas Ficou. para vocês venderem bastante, os pets ficarem lindos. E vocês venderem bastante. Por que E as lindo, gente? mamães de pet procurarem vocês para comprar cada vez mais. Porque vocês vão ter modelagem novas, modinha para vocês oferecerem para os pets. E isso que elas procuram. Modinha para os pets, Isso, tá? gente. Isso vende muito agora no verão. Isso vende por quê? Porque no verão as mamães e os papais que procuram roupinhas para pet, eles não querem qualquer roupinha. Eles querem coisas Esse casal Versalhes e a outra, esqueci o nome que a Sheila mostrou, tá no site para venda, meninas, tá? Quem perguntou ali, tá no site para venda, tá bom? lá no site para venda, tá, gente? Então, e o último, mas não menos importante, é o nosso tendência chique, né? Olha só. É uma peça Esse é super lindo, fácil de maravilhoso. fazer. Lembra que eu falei da capinha? Até os que não gostam de roupa acabam aderindo às capinhas, porque as capinhas são fresquinhas, olha só. Então, veio do Eu fiz um menino, vestido agora eu aqui vou que eu pegar falei ele. para as meninas que pode usar o forro, vocês podem usar o forrinho de malha também, tá, gente? Se vocês não querem usar o tricoline em cima ou embaixo, ou se for usar um oxfordine em cima, vocês podem usar o forrinho de malha também, tá? Eu fiz o teste, ficou super bom. Ficou ótimo. Olha só, Olha esse que é o lindo, menino do gente. Não é um casal glamour isso? Versalhes. Maravilhoso, maravilhoso. Menino Olha só. do casal Versalhes. Gente, então, o casal tem a opção de vocês adquirirem no casal, né? Ou a peça separada, né? Separada. A modelagem do vestido separado ou do menino separado. Isso é qualquer um deles aqui. Tá 137, né? Eu acho que é, 137. Mas o casal, se você for comprar o casal, Separado. tá saindo por R$ 200, com 30% de desconto que tá no site. Tudo. Então, vale muito a pena você pegar o casal lá no Vale a site e já pena vocês fazer. investirem no casal, gente. Investe no casal, tá? Porque tem muitos tutores que querem. Eles sempre têm um casalzinho, eles querem investir ou sair igualzinho, o machinho e a fêmea, sabe? Então, Sim. o pessoal tá investindo bastante em saírem. Tem uma cliente minha que tem três. Que é difícil dela achar iguais, né? Tá? Você só me procurar, só me chamar que a gente vai faz ali pros três Olha. iguaizinhos. Sim. Então, eu quero saber de vocês qual desses casais, desses três casais ali, vocês gostaram mais? Qual vocês gostaram mais? Fala aí pra gente. Responda aí, minha gente. Qual desses três casais vocês gostaram mais? O Versalhes? Quando? O Tendência Chique e qual que é o outro que eu perdi o nome? O jeans lá? É o Tenerchique, o Sensação e o Versalhes. Sensação. Versalhes, Ó, Versalhes foi a Sensação. Débora Lembra do Viana. chocolate Sensação. O Versalhes, a Débora Viana pediu o vestido e a Lu a camisa. O Sensação a Lu pediu, né? Isso. Sim.
E o Eu outro, pedi eu esse. esqueci de falar, Maravilhoso. o menino do Tenente Chique, foi a Tânia que pediu. E daí a gente criou o vestido para fazer um casal, já que a gente está fazendo tudo em casalzinho, que Fazer o fica melhor. casalzinho, que muitos estão pedindo casalzinho, né? É. E fica lindo. Isso. Fica lindo, lindo, lindo. Fica Para vocês maravilhoso. fazerem uma Não sei o foto. que que tem. Ó, Versalhes, sensação. Fala que é difícil. Versalhes, Elisete falou Versalhes. Deixa eu ver aqui. A Valquíria falou que tá difícil de escolher. Gilda Versalhes. Versalhes, Tânia Márcia, falou, todos Versalhes está lindos. ganhando. Esses arrasam. A Sheila falou. Qual tu Versalhes gosta tá mais, ganhando. Lu? Versalhes está ganhando. Ai, eu sou Qual tu suspeita. gosta mais? Eu sou Eu suspeita. também. O Sensação e o Eu também. Versalhes, nossa. O Sensação e o Versalhes. Tá Gente, difícil, uma né? dica para vocês. Vida mansa. Uma dica para vocês. Ah, por que que eu coloquei o nome de Versalhes? Eu e a Lu, a gente que escolhe os nomes das nossas modelagens. E todas as nossas modelagens, ela tem um conceito atrás, né? A gente, o prêt-à-porter, a gente foi estudar o que que era, né, Lu? A Lu geralmente vai estudar e depois só A me gente manda, estuda, a gente. gente pesquisa para ver o que que é tudo. A O gente até para tentar Versalhes. falar inglês, a gente fica escutando o áudio lá para ver como é que vai sair. A gente coloca no Google Tradutor e deixa falando o dia inteiro para a gente tentar. Então, gente, o Versalhes, por que que a gente escolheu o nome? Né? Vendo pelo aquele, como é que é o nome? Castelo Versalhes, né? Castelo Versalhes. A gente vendo pelo Castelo Versalhes, a gente foi ver o que que era o Castelo Versalhes, como é que era. Ele por dentro, ele é todo azul e dourado. Por isso os dourados aqui, né? Todo azul e dourado. E tem um jardim Versalhes que chama atenção. Modéstia à parte, eu até olhei aquele jardim ali e achei muito verde pro meu gosto, falta flor. Mas aí conseguimos, eu, a Lu, a Patrícia ficou um dia aqui comigo também. Patrícia, não sei se está aí na live, ficou um dia comigo aí também, pesquisando, e achamos lá um lugar onde tem várias flores, e no meio daquelas flores tem umas flores azul. Então, achamos legal colocar, né? Ele não é bem um azul, é um Tiffany, né? Aí a gente achou legal colocar o tecido floreado, Mas ele né? sobressai lá no Junto castelo. com. Se vocês forem ver as fotos, né, do Castelo Versalhes, o que vai, o que destaca é o azul dele lá dentro, sabe? Com o dourado, aquele azul lindo, maravilhoso. Eu amo azul, né? Azul, amarelo, verde é comigo, né? Então é maravilhoso, é lindo. Então destacou bem. Então eu falei pra Sheila: Sheila, azul com o dourado é o que chama mais a atenção do castelo. O jardim é lindo, maravilhoso. Mas lá dentro não tem Mas explicação. Então, para vocês verem. Menina isso. Zebra falou que é muito clássico esse. É mesmo, Viana. Bem clássico. Lindo, maravilhoso. Então, até quero agradecer a Débora por ter trazido essa modelagem pra gente. Pelo jeito é o que vence, é o que todo mundo gosta, né? Eu sou suspeita em falar. Sim, todo Eu mundo gostou. amei, amei, amei mesmo o sensação, o vestido do sensação assim. E a camisa dele me chamou a atenção, os recortes, eu adorei a sensação ali. Para mim, eu gostei mais do Mas esse sensação. sensação ali no dia, gente, apostem, apostem, façam. Tira umas fotos legais no pet ou no manequim, faz ali no lugar. Vocês vão vender bastante, que o pessoal tá apostando bastante em camisa de homenzinho para os pets. Então, sigam Sim. essa dica, vocês vão vender bastante. E o casalzinho fica maravilhoso, sensação. Semana que vem eu tiro foto dele para vocês verem. Então, continuando, né? A gente acabou a nossa coleção de primavera-verão. Eu queria trazer umas dicas para vocês. Já trouxe a dica para vocês sempre colocar um conceito, um nome com base no conceito. O nome Tendência Chique, ele nasceu lá nos nossos grupos, né? As meninas do grupo, a Rege, que colocou o nome, né? O Sensação foi a Lu, acho que colocou, não. Esse fui eu. Fui eu, né, Lu? Foi Então, você. sempre tragam, sempre tragam um nome legal, assim, para as peças de vocês. Não precisa usar os nomes dos nossos moldes. Não é necessário vocês usarem o nome Foi você. Isso. dos nossos moldes. Vocês podem escolher o nome conforme
a coleção de vocês. Nós fornecemos o molde, temos que colocar um nome para registrar. Gostamos de trabalhar com conceito. Isso, gostamos de trabalhar com o conceito. Então, a gente vai e busca, porque a gente também tem que fazer a peça piloto. Então, a gente faz a peça piloto pensando uma coisa. Às vezes, vocês querem transformar o vestido Versalhes num vestido de Natal. Vai ficar lindo. Querem transformar outro vestido. Então, vai ficar lindo. Então, não é necessário vocês seguir aquela regra. Vocês podem brincar bastante e mudar o nome, colocar um nome que combine com vocês. O que, que a Débora está falando? Deixa eu ver. Então, as peças da Animania Pet, da Tendência Pet, você pode brincar, tá? Com os modos. Ai, eu só tenho que fazer azul. Não, gente, você pode trocar. Esse daqui, que tem muitos tutores que não gostam nada de escrito de Natal, é com tema natalino, que era uma coisa mais básica. O que, que eu vou fazer? Vou fazer esse aqui no vermelho. Semana que vem eu posto para vocês verem. No vermelho para Natal, que muitos querem mais básico. Não querem tanta com estampa natalina. Então, são poucos que tem, mas tem que agradar os dois lados. Tem que atender os dois lados dos clientes, né? Aqueles que gostam do beirão e aqueles que gostam mais do clássico, né? Então, os modos da Tendência Pet e Animania Pet, vocês podem brincar. Oi, lindona! Vocês podem brincar bastante com essas modelagens. Muito, muito, muito. Pode, então, Dilza. É isso, a Dilza voltava com dúvida, podia colocar outro nome. Pode, sim. Porque nós temos que entender um creche, ela falou, tem que ter um conceito para colocar na modelagem, no molde ali, pesquisar. Então, vocês acham o conceito de vocês, o nome que vocês querem, mas pesquisem o porquê que vocês vão colocar esse nome, né? Para ver se vai bater com aquilo que vocês querem passar para o cliente de vocês, tá? Até porque na hora de vocês apresentar a peça para o cliente de vocês, vocês podem apresentar ela já com conceito, ó. Eu usei nessa peça o conceito tal, pode notar que aqui, como eu fiz ali com o Versalhes com vocês, pode notar que aqui eu usei o dourado, aqui eu usei o azul. Então, isso traz um prazer pro teu cliente mesmo, tá pensando, poxa, eu peguei essa peça aqui porque ela fez pensando nisso. Quando eles perguntaram onde é que tu comprou, onde tu comprou, ah, comprei lá no tal lugar, nossa, ela contou uma história em cima dessa peça. Fica show de bola, gente. Então, outra dica importantíssima. Gente, a Viana falou que não está tendo novidades assim no mercado. O povo não quer mais básico. Então, a Tendência e Pet está trazendo essas novidades para vocês terem para a venda, tá? Então, que nem a Débora Viana falou assim, que não tem tanta novidade assim. Então, nós estamos procurando sempre fazer algo diferente, pesquisar peças diferentes para vocês terem um diferencial na peça de vocês, tá? Para vocês terem no ateliê de vocês um diferencial, para vocês não ser mais um do básico, né? Porque básico, gente, não adianta vocês também pegarem moldes grátis da internet aí, porque agora estão fazendo até pacote de moldes grátis para vender, já vou avisando vocês, tá? A gente, essa semana, andou comprando um monte de pacote aí. Não cai nesse conto vigário, gente. Um monte. Tem pessoas que só tá tirando a logo dos moldes que são dado aí de graça nos grupos e colocando a logo deles aí e vendendo como se fosse ela modelista. Então, cuidem. E outras que nem a logo tira, né? Outros já vendem até com a logo, né, Lu? Sim. Essa semana você comprou um, né? Sim. Então, gente, comprei pra ver como é que então, é. Gente do céu. Como a Débora falou, a gente compra pra ver essa coisa, pra mostrar pra vocês, tá? É, a gente sempre tá fazendo isso pra, né, pra ver, pra alertar também vocês. Então, gente, quando vocês forem fazer uma peça ou comprar um curso, vocês verifiquem se tem foto da modelista fazendo a peça, se tem foto das alunas daquela modelista que fez a peça. Então, cuidem disso, tá? Então, aqui, a dica que eu vou trazer para vocês... Sofia e a Ária brigando, gente. Normal aqui, tudo normal. Aí, então, a dica que eu quero trazer para vocês... é lacinho, sempre fazer lacinho combinando com o vestido. Sempre. É um pedacinho só de tecido que vocês vão gastar ali. É um pedacinho. E isso deixa a tua peça mais rica. Deixa a tua peça mais... chama mais atenção. Sempre sobra um quadradinho. Sempre vai sobrar um quadradinho nas peças.
Aproveitem. Guardem os pedacinhos, fazem assim, vocês vão vender bastante também, tá? Os pedacinhos que sobram, vocês guardem. Faz bastante gravatinha, faz lacinho pros cabelinhos. E eles estão procurando, sim, o lacinho para combinar com a Isso. roupinha, tá, gente? É, sim, lógico. Então, sempre façam ali o lacinho, isso deixa a peça mais rica, fica melhor, tá? E Oi, Edinê, a dica do bem-vinda. lacinho, né? E é como a Débora Viana falou mesmo, não adianta vocês também fazerem só coisa básica. O básico sai maravilhoso, gente. Sai muito bem o básico no inverno. No inverno sai o básico bom, bem, por quê? Porque mesmo os cachorrão grandão, aqueles grandão do sítio, como diz aqui, os cachorro campeiro, né? O meu filho é que fala. Até eles sentem frio e eles precisam se agasalhar, né? Eu já fiz roupa até para cavalo, né? Aquelas capona, aquelas capas para agasalhar. Por quê? Porque lá em Lages, em Urubici, é frio. Então me pediram roupa, se eu não fazia as capas, eu fiz várias capas para aquecer o cavalo lá no lugar onde ele dorme. Então, tudo e qualquer bicho vai sentir frio no inverno. Então, no inverno, vende mesmo no inverno. É básico, vai mesmo, né? Mas no verão, caprichem, Vende bastante. não fiquem só no básico. Não fiquem só no básico, porque é como eu já disse no começo da live, o que vai vender, o que vai ajudar você a vender no verão é a peça bonita, bem acabada, tá bom? E Outra coisa que as podem datas fazer são os bonés. comemorativas, né? Tenho chapéu também, sabe? Tenho menina da roça, vocês podem fazer para vender também, que vai com a. O chapeuzinho com uma bandana combinando, o chapeuzinho com a roupinha. Vocês podem usar também o chapéu da princesa, a princesa da roça, que era aquela? Agora não lembro lá o nome. É Princesa da temático, Roça. tem o chapéu. Vocês podem Princesa usar, da fazer Roça. ele com uma peça. Você pode fazer, ó, vou fazer o chapéu com o casal dos pares. Pode fazer. Vou fazer o boné com a camisa. Igual, pode fazer. Vocês vão agregar mais valor à sua peça ainda você colocando um acessório junto, tá? Ou lacinho, ou um chapéu, ou boné. Ou até mesmo os sapatinhos, as sandalinhas das meninas, o tênisinho para o menino. Isso, estão me pedindo sandália. Eu tenho que me aventurar esse final de semana a fazer a sandália para os cachorros. Porque tá muito, é muito quente, eles querem sair daí. E eu ganhei um monte de corino, gente. Peguei Queima uma todo. caixa de corino do colega minha para fazer o sapatinho, a sandalinha. Tem que Tem que fazer, estão me pedindo fazer, bastante. então. Vende bastante, tá, gente? Agora, no verão, o pessoal não faz sapato achando, ah, mas é calor, eu não vou fazer, é calor. Gente, sapato vende no verão. No inverno não é necessário colocar sapato no cachorro. Não tá quente o asfalto, não tá calor. Não, não. O pessoal compra sapato no verão para passear com os animais, para não queimar a pantufinha da patinha deles no Sim. asfalto. Então, e é É, isso é quando você com uma importante pintiguinha, ela tava também, passando no né? médico e queimou. Eu falei, que horário que saiu com você, coitado, seu É, cachorro? Você não pode sair no quente. Ah, então, faça um sapatinho pra ele. Eu vou ter que fazer a sapatinha, sandália pro coitadinho do cachorro. Se vocês têm, tenho, tirem foto e coloquem. Se vocês não, se vocês tiverem, vocês vão vender, a pessoa vai ver e vão vender. Aqui, na minha cidade, é difícil ter para venda. Então, é um nicho que eu tô deixando para trás, que eu tenho que colocar na frente ali, porque eu não fiz ainda. Mas é uma coisa que é novidade. Aqui na minha cidade não tem nos pet shops sapatinho para vender. sim. Eles compram tudo fora da internet. Então é uma coisa que eu vou ter para mim poder colocar também na feira, né? É uma coisa a mais. E outra, esse final de ano, todos vão se reunir, vão conseguir se reunir a família esse final de ano, né? Esse Natal, Ano Novo, que os outros anos não teve, né? Cada um na sua casa, online. E esse ano vão conseguir se reunir. Então, eles querem tirar uma foto bonita, eles querem colocar os pets, já fazem parte da família. Então, aproveitem. Faça uma sopa bonita, faça bem elaborada, capricha no aviamento, que eles vão procurar para fazer até fotos. Tem pet, donos de pet que Sim, eles tiram foto e fazem o calendário com o pet junto da família. Faz parte da família, né? com o pet, Então, você vai lá, faz um laço, faz uma lógico. gravata. Faz ali do casal ter esse chique, vai ficar maravilhoso no vermelho, gente. Os cachorros grandão, então, ficam divinos. Vai. Estou fazendo para a Velona conseguir finalizar ainda.
Eu até fiz um. Olha, no vermelho, gente. Até fiz um no vermelho de Tennessee. E o grandão é muito bom, as capas, essas capas, sabe? Então, olha, fica bem, eles ficam confortáveis. Olha que lindo. Olha ali, no dia da foto pode... Ó, esse ali, esse daí é ótima modelagem. Esse tendência chique ali, ó. Por quê? Ele pode tirar foto na capa, sim, depois, ah, pode... vou deixar a capa, vou colocar só a banana. Show de bola, fica lindo. Isso. Então, pegando esse gancho da lua aí, vamos falar um pouquinho de datas comemorativas? Gente, inverno, como eu já disse, não precisa nem investir nas datas comemorativas, porque ele vende sozinho. Inverno vende sozinho, né, gente? Né? Uma dica aí, pega essa dica, já que eu tô me lembrando agora, antes que eu esqueça. Vocês façam a produção de vocês de verão, mas também já vão tirando um tempinho para começar a fazer de inverno agora, tá, gente? Porque quando chegar o inverno, você já tem um estoque bom, tá bom? Então, pega essa dica aí. Eu tenho que começar aqui. Então. Ó, a Edilza falou, assim, sempre coloca o laço e fala que é um brinde. Isso! Aí é o nicho. Boa dica. Boa dica. Então, gente, no verão, nós temos que aproveitar as datas comemorativas. Nós temos que cair em cima, cair matando, como diz, né? Cair em cima das datas comemorativas. É Páscoa, é Halloween. Lu, como é que foi teu Halloween? Foi ótimo. Foi ótimo, ótimo, ótimo. Só elogios, elogios, elogios. Vendi muito bem. Chegaram no último dia, estavam me pedindo. Assim, gente, eu não fiz nem da minha ainda. Tipo, eu podia até pegar e fazer. Mas, tipo assim, não, eu não gosto de fazer nada com pressa. Então, eu gosto de fazer com calma, né? Para ficar bonito, fazer uma coisa ali especial. Porque tudo que eu faço, eu tento colocar o máximo de amor meu que eu tenho ali naquela peça. Quando termina, eu olho assim, fui eu que fiz isso daqui. Então, tem que ser uma peça que enche teus olhos, que vai encher os olhos do teu cliente. Então, tinha pedido de última hora para mim. Então, o que que eu vou fazer? Vou me programar agora, né? Porque ano passado foi nem tanto, porque tá da pandemia, né? Mas eu já vou me programar. O que que eu digo para vocês? Marque as datas comemorativas que vai ter. É Páscoa, Natal, Halloween, tudo que tiver. E vão com antecedência fazendo as peças, para vocês terem estoque. Porque sempre vai chegar na última hora que o pessoal vai querer. Então, eu já vou fazer um cronograma aqui que vai ser para não Isso. me perder, chegar no de cima da hora não ter nada. Eu vi que muita gente vendeu, muita gente tava assim, muitas das nossas alunas aí conseguiu, né? No grupo temático foi colocado bastante fantasia lá. Então eu vi que muitas, muitas Ó, das a Dalma alunas, a falou Débora carnaval Viana. também, Rio de Janeiro, lá que tem carnaval, São Paulo. Olha ali também, carnaval também, ó. Tenho, já comece, pelo menos, não sei como é que é, 2 meses, 1 mês de antecedência, vai dar as peças para essas temáticas, sabe? Então, vocês aproveitem, aproveitem. E vai ter carnaval ano que vem, né? Então, Aproveitem. aproveitem. Isso, as datas comemorativas, aproveitem, gente, aproveite. É, eu queria saber aí de vocês qual é a data que vocês mais vendem, se é no Halloween. A Lu já disse que no Halloween ela arrasou, né? Aí eu queria saber, Dalva, você vende mais no Carnaval, ou no Halloween, ou no Natal, ou na Páscoa, né? Qual data comemorativa que você mais vende? Até dia dos namorados a gente já está fazendo roupa, né? Dia das noivas, a gente tem roupa. Então, qual data comemorativa que vocês mais vendem? Coloque aí pra gente. A Lu já disse que é no Halloween. E esse ano a gente caprichou nas fantasias de E ano Halloween, que vem o gente. pessoal que é, e o pessoal falou que chegar e ali, ó, um mês antes já vão fazer pedido. Esse é o programa, então. A Dalva, Dalva pro carnaval, então, carnaval é muito Dalva. bom. Ah, então, gente. Então, temos que caprichar nas datas Outra coisa, comemorativas, como eu já gente, disse. sabe as becas? Tenho pelo menos um modelo em mão e tirem foto, fala que vocês fazem para as becas. Tem muitos tutores levando os pets nos dias da sua formatura. Então, coloque lá as becas. Vestido de noiva. Mês das noivas, gente. Mês das noivas. Olha, e presta atenção. Faz o vestidinho da noiva, da noivinha e o noivo. O Benjamin, é o Benjamin, né? Se não me engano. Tanta modelagem que eu me perco.
Então, do casamento, façam e compostem lá. Tá chegando o mês das noivas, quer levar seu pet pra, no seu casamento, desfilar, com levar as alianças? Nós fazemos as roupinhas. Então, essa também, mês das noivas. Tô vendo muitos casamentos com os Sim, bem pets. diferente. Aquele vestido da minha, gente, tenha pelo menos Arroz e uma bolo peça no Natal e tamanho festa 3 no junina. seu ateliê. Na festa junina, A então, Rose a falou que gente Natal e festa junina. A também, Marli falou que a isso. fantasia é bom. É bom vender sempre as fantasias. Então, mas é, data comemorativa é batata, como dizia minha mãe. Mas vende Até sempre. aniversário E de criança. pensando nisso. É, uma cliente falou para mim: olha, o vestido da Mulher Princesa, Maravilha, né? vai ter aniversário da minha menina, vai ter uma Mulher Maravilha, eu quero a roupinha para a cachorrinha ficar igual a ela. Assim, então me ligue, nós faz. Te damos as medidas e vamos Gente, fazer. olha. Eu fiz uma roupa para Sofia. Eu fiz o aniversário das meninas, na época elas ainda eram pequenininhas, daí eu conseguia fazer um aniversário num ano só, né? Porque uma faz no mês, a outra faz no outro mês. Então eu conseguia fazer uma só. Era uma economia, saudade. Mas hoje em dia não é mais. Então a gente fez a Branca de Grande. Neve e a Bela Adormecida. Aí a gente fez roupa para Sofia da Branca de Neve, assim, ficou linda a foto, ficou maravilhosa aquela festa, as meninas brincando com a fantasia e a Sofia também fantasiada, ficou maravilhoso. E o pessoal gosta disso, o pessoal curte isso, porque hoje em dia os nossos bebês de quatro patas, eles não são cachorros. Eu fico bravo quando diz, ah, o teu cachorro. Não, é o meu bebê, é minha criança, né? Então eles não são mais tratados. Antigamente podia dizer, ah, levam a vida de cachorro. Hoje em dia a vida de cachorro mudou, gente. A vida de cachorro é outra coisa. Tem gente querendo a vida de cachorro, né? A Rosana falou que a de carnaval já tá indo para o corte, as roupinhas de carnaval. A Rosana Souza já tá Isso lá aí, indo para o Rosana. corte, as roupinhas de Isso carnaval. Aí, ó, aí. viu? É isso aí. É isso aí. Então, pensando nisso, a gente tem que ir acompanhando, tem que ir fazendo já as roupas, como a Rosana já está fazendo, já está. E aproveitando essas datas comemorativas. Pensando nisso, a gente fez uma coleção maravilhosa de inverno. De inverno. Ó, já estou com inverno na cabeça. De Natal. Aqui, Natal não é Eita! inverno, né, gente? Lá para fora é Eu isso. posso entrar Natal. E também pensando que o Natal aqui não é inverno, é calor, não dá, gente, para a gente fazer roupinhas de Natal com base na modelagem de fora. Por quê? Você não vai colocar um macacão no teu bebê de quatro patas com esse negócio, com esse negócio quente aqui, ó, carneirinho, né? Pelúcia. Pelo amor de Deus, né, gente? Você não vai aguentar isso, né? Então, você tem que optar por roupas de Natal conforme é o nosso clima aqui no Brasil. Nós estamos no verão. Então, a gente trouxe a coleção Menino. Não, Menino, a coleção Natal Encanto. Por que Natal Encanto? Natal Encantado. Porque depois da pandemia, apesar que a pandemia ainda está aí, mas a gente está lutando contra ela, já está. Né? Já está mais próximo. Vai ser o primeiro Natal depois de um tempo que a gente vai poder passar junto com a família. Dar aquele abraço, desejar Feliz Natal, ficar festejar junto. E os pets também vão estar ali junto, porque eles fazem parte da família. Como eu estava falando para vocês, eles fazem parte da família, né? Da nossa família. E os papais e mamães vão estar, né, trajados. Bem trajado, roupinhas novas e vão querer dar uma roupa, vão querer comprar roupas novas para os pets participar da ceia de Natal, né? Então, gente, vamos aproveitar, né? Então, pensando nisso, a gente trouxe a nossa coleção Natal Encantado, que é esse aqui, ó. Ele vem menino, menina, bandana, olha só. A bandana é linda, E o maravilhosa, nosso gente. gorrinho com lugar para sair a orelhinha. Esse gorrinho ele é dupla face.
né? Ele é forrado, aliás. Então, essas quatro peças aqui, gente, lá no site, vocês não vão acreditar. Essas quatro modelagens aqui, elas saem o valor de uma modelagem só. Tá 197. Então, é limitado, tá, Quatro, gente, gente? quatro Essa peças. coleção aqui, quatro modelagens. Então, em todos os tamanhos, do RN ao 11 e mais quatro tamanhos especiais, com videoaula, tudo certinho, tá? Mais quatro tamanhos E especiais. vocês. São, gente, E são ainda quatro tamanhos tem especiais só, tá? Se vocês 30%. querem todos os tamanhos especiais, tem a bolsa para vender também, né? Isso. E, gente, são. Tem a videoaula, tudo certinho, e é por tempo limitado, tá? Esse Esse vestido é lindo, pacote, que é um maravilhoso esse pacote. vestido. Cadê a Sofia? Ela tá vestida com verde. Então, esse pacote aqui, ele é limitado. Assim, o Alex ainda não decidiu o dia que ele vai tirar, né, lá do site, mas logo vai ser tirado de lá e daí vai ser colocado um, né, avulso, um por um, e daí o valor É, gente, é outro. avulso. Então, é a oportunidade de você já colocar Aproveite, no eu teu já garanti ateliê, o meu. ter essa modelagem aqui, né? De quatro modelagens lá e já ter a tua coleção de Natal lá. Tá bom, gente? Então, tem mais 30% de desconto, tá, gente? 30% de desconto, você, da Black Friday, né? Dani, coloca aí o cupom do Isso. 30% de desconto da Black Friday, tá? Coloca isso, é no site todo, tá? Vocês têm 30% de desconto da Black Friday, tá bom? E tem mais. Eu quero mostrar a Sofia. Sofia, vem cá com a mãe. Vem cá, pega ela ali para mim, fazendo favor. Eu quero mostrar a Sofia, gente, para vocês. Tem a caminha delas ali embaixo. Aí elas ficam brigando por causa daquela cama. Olha só. Olha só, Olha minha que lindo, Sofia. gente, verde, maravilhoso. Ai, que linda que ela tá, cortou o espelhinho. Que linda, Sofia. Dá oi, Lapatia. Diz oi, tias. Que coisa Então, mais olha só como amada, veste bem esse gente. vestido. Como Olha veste que bem lindo, esse gente. vestido. Fica Diferente essa peça, maravilhoso. olha. Lindo. Não é aquele tradicional de Natal. É uma peça diferente, tá? Isso aqui é Olha, especialmente gente, mesmo bem da diferente. Animania, tá? Diferente. Olha só. É maravilhosa, maravilhosa essa peça. Eu não fiz nenhuma roupa para o Stark, ele nem está aqui, porque se ele tivesse aqui, eu já tinha derrubado tudo aqui. Então, deixei ele para lá. Só coloquei as meninas aqui. Vai lá. Então, caprichem, gente, né? Aí, o dos meninos, eu queria mostrar bem o dos meninos para você. Olha esse lencinho aqui, ó. Olha que lindo, Olha esse gente. bolsinho fácil, Diferente, isso daí eu vou falso, fazer. olha só. Muito diferente. Gente, e é facinho, facinho, facinho de fazer. Vocês não têm noção como ele é A fácil de Sheila deixa a fazer. gente Com óleo doida com essas assim, modelagens. Ela tem fez o óleo assim, vermelho. pensa, Ah, que nossa, lindo! como é Ela fez o difícil. verde. Gente, me toca de comprar tecido verde agora também. Ficou lindo ser verde. Então, Quem não gosta do verde, primeiro tem fazendo azul. Fica lindo no azul também. Azul com dourado fica maravilhoso, gente. fica lindo também. É diferente. Fica lindo. Muito bom Fica usando. bonito também, Eu gente. estou vendo as decorações em azul com dourado também. Então, dá para Saiu um fazer também. pouco do Fica lindo. tradicional, né? Saiu um pouco do Saiu do tradicional. vermelho. Estão usando bastante. Azul com dourado. Quer ver? Olha que vem. Sai até a rosinha com dourado para Natal. Então, estão fugindo, estão saindo um pouco Gente, da mesmice, né? Então, olha esse aqui. olha que maravilhoso! Não consegui finalizar o meu hoje. Ai, que triste. Lindo, gente. Bem fácil fazer essa Aqui. peça. Fresquinha. Muito fácil. É malha, gente, ó. É malha, é toda em Gente, malha. só na malha, olha só. Fresquinho pro nosso Natal. Aqui para sair a guia, aqui, ó, para sair. Olha só.
Esse é o nosso casal. Agora eu vou usar o que eu estudei no Google Tradutora. Esse é o nosso Vai casal, lá, Mel porque e eu me Cristina. atrapalho. Isso. Eu nem Aqui vou tá tentar a falar, camisa. gente, senão não tira a foto de mim. Olha Fala essa, aí, Lula. gente, Mel e olha essa Cristina. camisa, não tem gente, não tem noção. De linda essa camisa, gente, fácil Olha. fazer. Daí que o vídeo que a Sheila fez ali na frente dela, maravilhosa. Olha só. Aqui a gente Essa fala manguinha a golinha falsa careca. é Aí, como é que se chama essa gola, Sheila, aí? camisa flanel. Flamel. Aqui a gente chama camisa gola careca. Olha que linda, bem Então, fresquinha, gente, esse feita na casal malha. é o Quem nosso disse que isso daí é casal. uma malha? Olha. É uma malha, gente. O legal é que essa estampa também vai para. Vai duas estampas para vocês, essa aqui, tá? Vai do verdinho também. Né? Do verdinho não, né? Eu coloquei Olha. verdinho aqui, mas vocês podem colocar outro. Mas aí, ó. Então, Lindo. esse babado aqui é muito lindo, gente. Olha só, tá? O nome Merry Christmas é por causa do Natal, né? Então, não tem muito o que falar de conceito desse nome, né? A gente escolheu por causa do Natal. E é uma peça fresquinha. Pode ver, todas as nossas peças aqui de Natal veio tudo fresquinho, tudo bem confortável para o pet. Veste muito bem essas peças, tá? Então, esse é o nosso casal Merry Christmas. Também tá lá no site, tá, gente? A modelagem do RN11 e mais quatro tamanhos especiais. Também tá lá, tá? O casal, ou só o vestido, ou só a camisa. Então, pode correr lá pro site e Essa aproveitar, camisa ali vai tá? Tem vender o bastante cupom. também, gente. Vai vender muito essa camisa Vende ali. Muito bastante. bonita. E o legal, gente, é que não é básico. Também tem os filetes aqui do lado, eu Olha. ensino fazer tudo certinho no Olha vídeo. só. Então, ela não é Estão vendo básica. ali, ó, a diferença da peça? Os detalhes. Esses detalhes aí que deixam a peça, valoriza a peça, sabe? Então, enche os olhos dos clientes. E fica, sem dizer que fica lindo nos pets, fica Faz toda a maravilhoso. diferença. Fica A lindo. Dalva falou que falta tempo, assim, falta três de nós, né, Dalva, para fazer toda essa lindeza, né? Nós que trabalhamos bem sozinhas, né? Eu falei que tinha que ter mais três de mim. Três mais três trabalhando, deu só para contar o dinheiro daí. E gastar. Gastar com tecidos. É por isso que eu digo, tem que começar antes, bem antecipado, e antecipando tudo, gente. Antecipem tudo. Que nem agora vocês vão fazendo para o Natal, mas já vão produzindo alguma coisa para o Carnaval. O que eu quero trazer para vocês agora. Cadê a área? Agora eu quero mostrar a área. Agora eu quero mostrar Mostra a área. camiseta. Era a área e o Baroque, né, gente? Mas. Bem, vamos, deixa eu me arrumar aqui, porque ela é, sabe aquele bebê que não nasceu com as câmeras, sabe? Ó, A arruma aqui para mim. preguicinha, a preguiça, essa cara de Sabe coitada, gente do céu. aquela pessoa que não nasceu com as câmeras, sabe? Então, sou eu, gente. Já o mano, não, o mano já era todo cheio, né, de, olha só, gente, esse vestido, olha só. Tradicional de Natal. Que lindo, né, meu amor? Que lindo. Olha só. Quem vê aqui é só um vestido de Natal simples, né, gente? Mas não é. Não, não é. Tem mais coisa. Deixa eu mostrar para eles. Olha lá. Primeiro dá oi pro pessoal. Oi, pessoal. Então, já viram O na área. meu. Agora. Vou O meu. mostrar ele aqui para vocês, tá? Vou mostrar ele aqui. A Olha minha tá só. muito gordinha, perdi ela. Aqui no manequim, ó. Olha lá o da Lu. Grande Então, crise, né? como eu disse, vocês podem brincar um monte com as cores, com, né? Coloque a aí
a forma de vocês. Então, aqui, essa modelagem, né? Eu coloquei aqui um negocinho de guia aqui em cima, mas não coloque nada aqui na peça em si. Por quê? Isso. Porque ao virar ele fica para o ano novo. Ó. Então, é um vestido dois em um, gente. Natal e ano novo, tá? Olha que lindo. Nunca coloque nada na peça assim, porque ela é dupla face. Ela, para não machucar os bebezinhos de quatro patas. E olha só, essa peça aqui, eu tenho certeza que vocês vão vender muito, porque o papai e mamãe de pet que comprar essa peça, ela vai estar comprando uma peça para o Natal, né? Para o Natal, e Isso. já vai estar comprando uma peça para o ano novo também. Então, com certeza. Olha o da Lu, do outro lado. Esse laço sai, Ó, Lu? esse laço aqui ele sai, tá, gente? Eu coloquei o velcro, o lado macio do velcro aqui, o lado áspero no laço, ó. Daí eu colei com cola quente aqui, o laço, o velcro áspero e o maciozinho aqui. Daí na hora que ela for usar pano novo, ela desvira e coloca o lacinho, ó, gente. E Tá? não vai machucar o pet. Não coloque assim o laço já na peça que vai incomodar o pet. Coloque um laço que dê pra tirar. Não use botão também, tá? Que incomoda. Então, use o velcro lá do maciozinho na peça e o lado áspero no laço. Isso aqui eu Então, estampei hoje, gente. tem o vestido, né? O vestido para a menina, para as meninas. E também tem essa peça aqui, eu fico muito. Essa peça aqui era pro meu baroque estar vestindo, gente. Se vocês não sabem, meu baroque foi roubado, né? Dia 11. Então, essa, ó. Esse lado aqui é o lado do menino. Essa peça aqui é a peça do menino, tá? Então, o nome desse casal é Casal Festeiro, tá? Eu coloquei o nome. A Dalva trouxe esse nome lá no grupo, né? E a gente colocou o nome Casal Festeiro. Para esse casal aqui, tá? Que é o casal festeiro dupla face. Então, acabei de liberar ele lá no site. Você que tá aqui na nossa live, você vai adquirir o casal festeiro lá no site com o cupom de 50% de desconto. De hoje, dia Nossa, que maravilha, 17. gente. De hoje, dia 17 do 11. Até o dia 22 do 11, com o cupom de desconto. A Dani vai colocar o cupom aí, com 50% de desconto, gente. Isso, Então, aproveita. Dia aproveite. 17 do 11 de 2021 até o dia 22 do 11 de 2021, tá? 2021, gente, desse ano, tá? 50% de Desse desconto ano, nesse casal 50% festeiro. de desconto. Festeiro por quê? Porque é dia de festas. Natal e Ano É dia Novo, de se usa os dois festa. lados. Natal e Ano Novo, tá? E também, gente, para você que quer, né, e pode pagar pelo Pix, pera, não vai lá pro site ainda. Fica aqui comigo. Para Calma, gente, você calma, calma. que quer pagar Olha pelo Pix, só a novidade. olha só, para Todo você mundo que quer estava pagar esperando por pelo isso. Pix, eu vou falar até mais alto. Pelo casal festeiro. Agora, pelo Pix, nesse código que a Dani vai mandar aí, o Pix é código aleatório, a Dani vai colocar aí, você vai pagar pelo Pix e vai mandar o comprovante para esse número de telefone que está aí, que é o da Animania, e vai receber o casal festeiro no Google Drive lá, que já vai para você, já no Drive para você já baixar, tá? Vai receber o casal festeiro para quem pagar pelo Pix nesse código aí, gente. Nesse código Só aí. pelo Pix, só pelo Pix. Casal festeiro. E vai receber a modelagem completa desse gorrinho aqui, gente. Ó. É esse gorrinho que nós estamos. Esse gorrinho aqui, a modelagem completa do gorrinho você vai receber, tá? Então, para quem pagar pelo Pix, que tá aí. Tá? O Pix do. A chave é aleatória, né? Você paga pelo Pix, Isso. envia pro celular, pro número de WhatsApp que está aí também, tá? Tá aí, a Dani colocou tudo aí. Você envia Sim, a Dani já esse colocou ali o Pix. comprovante. O Pix tem que ser hoje, tá, gente? Não adianta Só hoje. agendar o Pix.
Não agende o Pix, tá? Aí você manda aí nesse WhatsApp que tá aí, tá? Com o WhatsApp já está aqui te esperando. E ele já vai te mandar, né? Ele vai conferir certinho e vai te mandar a modelagem do casal festeiro. Até que hora, Chico? Tá? Hoje até meia-noite, tá? Melhor. Até meia-noite, gente. Até meia-noite. Até meia-noite. Então, faz aí, tá, gente? Manda aí pra gente, que a gente já responde. Se tiver tudo certinho, tudo ok, o Pix tá ok, né? Não foi agendado. Não foi agendado, porque o Pix agendado não pode. Então, aí a gente já manda para você no Google Drive essas três modelagens, tá? Só para quem pagar pelo Pix do. Não, eu coloquei no meu gato, gente, o meu leão. Deixa eu contar para vocês que o meu leão é uma leoa. Recebi visita essa semana e daí me deram a notícia. Gente, mas ele não é o leão. Ele é uma leoa. Rapaz, é uma menina! É uma leoa! O leão é uma leoa! Olha só o tamanho desses aqui, gente. Olha só. Então, meu leão é uma gente, leoa, mas tá bom, né? Sucesso, gente, esse gorrinho aqui é sucesso, cara. Com o negocinho pra orelhinha, ó. É sucesso, gente. É show de bola, gente. Então, aproveitem, gente. Aproveitem aí, tá? Essa peça aqui, eu tenho certeza que é sucesso. Você vai vender muito essa peça aqui, tá? Tenho a promoção já é essa, Márcia. Comprando o casal. Festeiro ganha a modelagem completa do gorro. Esse já é a oferta relâmpago, gente. Esse aqui já é a oferta relâmpago, tá? Já é a oferta relâmpago. Comprando o casal festeiro, vocês ganham fazendo o Pix. Hoje, até meia-noite, vocês vão ganhar a modelagem completa do gorrinho. No Pix, tá, gente? Que tá aí. Esse Pix que tá aí, que a Dani colocou aí, tá? Para você ganhar a modelagem do gorrinho, você tem que fazer o Pix aí, nesse Pix com a chave aleatória aí que tá aí, tá? E mandar o comprovante pro WhatsApp do aqui da Animania, tá? Então, até meia-noite, gente, se vocês fizerem Pix com a chave aleatória e mandando o comprovante para o WhatsApp da Animania, vocês vão ganhar a modelagem completa desse gorro aqui, tá? Isso. Ele é diferente do outro casal completo lá, tá? Ele é diferente, tá bom? Porque lá ele é dupla face, esse aqui ele não é dupla face, tá? Esse é bem facinho de fazer, a videoaula foi colocada lá no Instagram já, mas também vai com a videoaula para vocês, tá? Mas já foi colocado lá no Instagram a videoaula. Esse aqui eu fiz no veludo cristal, gente. Nem é veludo molhado, é veludo cristal, ó. Esse aqui eu fiz é veludo cristal, ó. Então, lindo, esse né? Meu aqui eu Você pode pensar, é caro, mas se você for fazer a peça, ele sai bem em conta para vocês venderem e vocês ganham muito bem em cima, tá? Isso, gente. Então, tá aí já o Pix, a Dani colocou aí, né? Tá aí já o Pix. Então é esse aí, daí É, vocês para mandam ganhar essa gorrinha aqui, para. gente, é só com o casal festeiro para ganhar esse gorro. Pix hoje até meia-noite. Vale o gorro só para quem comprar ou fazer o Cadê? Pix do casal festeiro. Qual que é o valor do casal festeiro ali, Sheila? Que eu Já não. está no site. Não. Deixa eu ver lá. É R$ 200 o casal. É R$ 200. R$ 200 o casal, gente. Isso. Então, você vai pagar 50% de R$ 200 desconto. o casal festeiro. R$ 200 o casal. Olha só. R$ 200 o casal. Se você for comprar lá no site, R$ 200 o casal. Com 50% de desconto, que é o cupom que a Dani colocou ali. Você vai pagar Isso. R$ 100. Entendeu? R$ 100. E Só o se casal. você. Só o casal, gente. Só o casal, só o casal. E se você for fazer no Pix, que está aí embaixo, que a Dani acabou de colocar aí, e enviar o comprovante para o WhatsApp, que também está ali junto, você vai 50, R$ 100 também, tá? Você vai depositar R$ 100 R$ 100 nesse também, gente. Pix. R$ 100 Isso, nesse ó. Pix, tá? Tá aí. Aí vocês vão receber esse e mais o gorrinho. O gorrinho de
Graça, tá? O gorrinho lá no site, ele tá R$ 60, tá? Então vale bastante a pena. Então vale a pena comprar o casal. Vale a pena Então, comprar o ó, casal, vale a pena no investir site só aí. o casal festeiro com cupom de desconto 50% vão pagar R$ 100. Para vocês ganharem o gorrinho, vocês têm que fazer o Pix do casal festeiro, que é R$ 100 também, tá? Isso até a meia-noite, vocês vão ganhar a modelagem completa do gorrinho, tá? Mas só por Pix. E se vocês querem adquirir só o gorro, tá no site por R$ 60. Então, eu falo para vocês: façam Pix, que vale a pena R$ 100 o casal, ó, com desconto já, gente, tá? Ele é R$ 200, preço normal. E ganha o gorrinho. Isso aí. E lembrando que lá no site, para comprar lá no site, com esse desconto, com o cupom de desconto, que a Dani também já colocou aí, é de hoje, tá? De agora, de hoje, até o dia 22 do 11, tá? E o Pix Então, o aí cupom é vale só de só hoje até hoje. o dia 22, gente. Até E o o Pix é só cupom hoje até vale até o dia meia-noite. 22. E o Pix é Isso. só até é hoje. Isso, é hoje, tá? Então aproveitem, gente. E me digam aí qual peça vocês gostaram mais da nossa live. Qual peça vocês gostaram mais? Qual que chamou mais atenção de vocês? Deixem aí, tá? Também, gente, bora fazer as roupas de Natal aí, gente. Vamos aproveitar, vamos fazer. Vamos produzir Natal, Ano Novo, já aproveita, começa a produzir fantasia para vender bastante, né? Para vender bastante aí, tá? E Valor. valor do Pix é R$ 100. R$ 100, tá? R$ 100. É meia-noite, só. Até meia-noite, viu, gente? Aproveitem, aproveitem, gente. E vamos então, né? Quero saber aí de vocês qual que vocês gostaram mais. Não me deixem ainda, Arroz, coloquei vocês gostou têm da tempo. camisa. A Rosa gostou das camisas, a Elisete falou do casal Versalhes, a Má, casal Tendência Chique, a Marilene, casal Festivo, a Margarete, eu amei o conjunto Versalhes. Versalhes está em tudo. Gente, vocês podem pegar o Versalhes e transformar em Natal também, tá? Vocês podem transformar tudo em Natal. Aproveitem e façam Essa aí. semana, não sei, mas semana que vem eu já posto para vocês a transformação deles no de Natal. Vai ficar maravilhindo. Isso. Porque tem uma Muito peça lindo. que você vai poder Esse pote. usar tanto no Natal quanto fora do Natal, tá? E tem gente passando pedindo roupa vermelha pra cachorro. Então. Isso. Então, gente, essas foram as nossas novidades. Eu espero que vocês tenham gostado, né? A gente fez tudo com carinho, tudo, né? Não foi fácil, né? Porque esse ano que a gente está vivendo aí, que ainda não acabou, tem mais um mês aí, não é um ano que não está sendo fácil. A gente está tendo que se adaptar, voltar a se adaptar com o mundo real, né? Porque até então essa pandemia não podia isso, não podia aquilo, não podia. Então agora já está voltando à vida real, à vida normal, aliás. Então, gente, o que eu falo para vocês? Bora fazer bazar, gente. Bora aí caprichar, né? Com tudo Isso. certinho, com máscara, tudo certinho. Tem lugares que já tá liberando aí os bazares, as feiras. Então, corre atrás, vamos fazer bazares, vamos fazer feiras, Aqui só não né? vou vender dia 20, que vai ter uma abertura, mas não vai ter o desfile, né? Uma abertura de Natal, mas o restante até o dia 23 de dezembro eu vou estar vendendo, vou estar expondo na feirinha. Então, todos os sábados desse mês, menos agora, sábado agora, até. Perto do Natal, até dia 23, também vou estar lá na feirinha expondo as mercadorias e vendendo. Então, aproveite. Uma dica que eu vou dar para vocês. Vocês viram que a gente tá com a touquinha dos cachorros, né? Então, você pode aproveitar essa modelagem e fazer para humano. Só vocês não façam um reto aqui, ó. Não faz a curvinha. Vocês Olha. aproveitem e vendem junto, gente. Aproveite e vendem junto. Tem para o cachorro e tem para os tutores, tá? Só não fazer o buraquinho, só seguir reto. Então, para vocês verem como serve, então, o 7, o 8, o 9, depende do cabeção, né?
Ó, dá tranquilo, gente. Então, Vocês aproveitem também os humanos. serve sim. Obrigada, Essa minha. Cláudia. Obrigada, menina, por gostar da live. Fala, Margarete, tem uma pergunta. Pode falar, Margarete. Ah, Margarete. Qual que é a pergunta? Eu não esperava fazer pergunta. Para os detalhes brancos, é melhor pelúcia? Desses gorrinhos de Então, Natal aqui. eu gosto. Gorrinho ou da peça em si do vestido ali. Eu gosto porque, Margarete, porque você pode também estar fazendo com a ribana, né? Eu gosto porque ele É, estica, você pode. sabe? É, dali a carrapinha ela Então, mas. estica. E já o véu boa nem tanto, tá? Esse aqui eu fiz com véu boa, tá? O carrapinha não vai É. esquentar muito, não, Margarete. É só uma faixinha ali. Não. Mas fica bonito os dois. Eu peguei o que eu tinha aqui, sabe? Então, tava fazendo tudo com véu boa. Mas vocês podem usar carrapinha ou véu boa. Fica mais delicado. Fica mais com cara de Natal, tá? De Natal, né? Ah, tem gente que está fazendo já fantasia, gente. Até eu tenho aquelas fantasias de mãozinha, né? Eu queria deixar uma coisa claro para quem adquire as fantasias de mãozinha, seja minha, seja de quem for, tá? Seja de Papai Noel, seja de qual fantasia for. A fantasia de mãozinha, ela não é uma fantasia, tipo uma roupa de Natal ou uma fantasia da Branca de Neve que a gente tem, ou da Halloween. Deixa eu pegar a da Halloween para mostrar para vocês aqui. Pega ali para mim. Ou da. Ó, tipo essa fantasia aqui, ó, que é do morcego, né? Ela é uma fantasia. Mas ela é uma fantasia funcional, né? O teu bebê de quatro patas, ele vai andar com essa fantasia, não vai se incomodar, né? A do nosso Halloween aqui. É um vestido normal, um vestido vai andar, não vai se incomodar, né? Agora, eu não tenho nenhum aqui de mãozinha, tá tudo embalado. Agora, você pega uma roupa dessas de mãozinha, onde só pega a parte da frente do cachorro, essas que colocam aqui, né? Não é do ursinho mimoso. A do ursinho mimoso, ele é uma blusa normal. Não é desconfortável. Bem Mas confortável, eu essas de fiz o teste, fantasia. ficou bem confortável. Esse tá ótimo. Essas de fantasia que pega aqui. Aí o pessoal coloca essas fantasias nos bebês de quatro patas, né? Os clientes de vocês, já tô falando. E quer que o cachorro vai passear com aquilo. Vai pro parque e volte com a roupa normal. Não vai acontecer, lamento. Esse estilo de roupa, você tem que deixar claro para o teu cliente que é uma roupa para tirar foto, para fazer vídeos engraçados. Não é uma roupa funcional para passeio, tá bom? Então, tá, é que veio pessoas falar, ah, meu cliente, a pet shop devolveu, meus clientes devolveram, porque não, o cachorro não fica com ele, vai passear e cai. Gente, não é uma roupa de passeio. Roupa de passeio, uma camiseta básica, esses vestidos que eu mostrei para vocês, não. Uma fantasia que foi feita, foi planejada, foi tanto por mim, tanto lá de fora, que vocês verem aqueles vídeos engraçados, aquele cachorro que fez aquele vídeo engraçado, ele não saiu com aquela roupa para fora. Ele só fez o vídeo, ele colocou a roupa só para fazer o Fez o vídeo, só vídeo. para tirar aquela foto. Então, prestem atenção e já deixe isso bem explicado para os clientes de vocês, tá bom? Então, né, eu queria trazer essa explicação para vocês aí. Sobre as fantasias de Ótima mãozinha. explicação, Sheila. Ótima explicação. Tá bom? Então, vamos ver o que mais tem aí, o que que o pessoal tá falando. Não consigo ver aqui. Vai lendo para mim aí, vai vendo se tem. Gostaram da live, gente? A Margarete falou perfeito. Muitos coraçõezinhos. A Dalva gostou. Sim, Vai pelúcia baixa respondendo também aí dá para para mim. fazer. Qualquer pelúcia pode fazer. Ah, os barradinhos, ele fica bonito, tá, gente? Mas procure sempre os mais levezinhos. Maravilhosa live. Que Live bom, gente. ótima. Que bom que você Coraçõezinhos, curtem, curtem bastante, gente. Quero ver coraçãozinho subindo. está participando. Isso. Esquecemos de pedir para elas compartilhar, né? Mas tivemos um público Acho bom que foi aí. falado sim para compartilhar no começo ali.
A Cláudia falou que cada dia aprende mais com nós. Ai, que bom, Cláudia. Eu fico muito feliz. É o nosso Maria Tereza objetivo, falou que né? a live foi excelente. Nossa, estava com saudade de fazer live. Pois é, né, gente? Mas a Agora que correria, eu... né, gente? A correria. Ah, tá A aqui, Marilene meu. falou que estava fazendo tratamento de câncer, a costura da calma, ela. Vai melhorar, Marilene, Dani, vai com acabei calma, amada. de liberar. Verdade, não tava mesmo, não tava visível. Pega aqui, ó. Vai aqui. E agora dá um atualizar lá. Você coloca a Margareth lá, Velboa. Vai aparecer. Só procura por Velboa. Tá, tá. Eu vou sempre no Google. Vai. No Google coloco lá assim, comprar tecido Velboa. Aparece um monte. Até no Mercado Livre. Gente, o cupom do casal festeiro é outro. Isso mesmo, Débora. O cupom do casal Manda pra festeiro Dani. é outro. Tá? Os Ah, o cupom do outros casal são festeiro. 30%. Isso. Esse cupom de 50% é só no casal festeiro, tá, gente? É só no casal festeiro, tá? O cupom de 50% é no casal festeiro. Vocês vão pagar a R$ 100, tá? No casal festeiro. É Sim. no casal festeiro. Os Cupom de outros casos, 50% que a Dani já colocou consulta no aí. site. E se você mandar pelo Pix, né? Pagar pelo Pix com a chave aleatória que tá aí, você vai pagar R$ 100 e vai ganhar o gorrinho. Gente, esse gorrinho é tão fácil E de de fazer. lambuja, ganho gordo. Ganha o gorrinho. É tão fácil de fazer esse gorrinho aqui que dá para vocês fazerem uma Nossa, produção. eu fiz É super bastante. fácil, né, Lu? Assim, se deu 30 num dia. Entre cortar e costurar. Lógico que eu tive que dar umas paradas, né? Para atender o pessoal, que os clientes, né? Mas eu fiz 30 num dia. Desde É cortar, muito montar os fácil. moldes, riscar, cortar, costurar, finalizar tudo. Num dia. 30 gorrinhos. É muito fácil. Então, gente, é isso. Eu fico muito feliz de mais uma vez vocês estarem aqui me acompanhando, né? Próxima live, eu e a Lu vamos estar estudando uma forma de trazer uma costura para vocês, tá? Ah, com Hoje, no molde, curso né? A de gente. costura, a gente foi o lançamento, né? Então, nas próximas vai ter, É. vamos ver o que nós vamos fazer, tá bom? Acho que muito Essa tava live é esperando uma live de costura hoje, mas lançamento. olha. Mas essa foi uma live ótima, gente. Imagine, olha só quantas novidades e desconto para Muita vocês. E de dica, né, lambuja gente? ali, ó. Imaginou? E a gente trouxe bastante dica para vocês. Eu achei interessante, eu Obrigada, achei Cláudia. Você também é linda. necessário. Eu achei necessário trazer para vocês uma live explicando, trazendo como vocês conseguem vender, né, no verão. Isso. Já com o inverno, a gente trouxe bastante live falando sobre o inverno, que inverno vende e fazendo. Então, no verão, a gente ainda não tinha trazido nada. E no verão é a época que vocês acabam que pouco vendendo. Então, tem que usar a criatividade, tem que. Então, por isso que eu achei interessante trazer uma live, já aproveitando a época de Natal aí, trazer uma live falando com vocês, trazendo essas dicas, eu e a Lu trazendo essas dicas de como que vocês fazem para aumentar as vendas de vocês no verão, né? A gente trabalhou, Ó, acho que faz até uns para cachorro que 3 meses. não usa roupa ali, até para cachorro que não usa roupa, que tem pet que não usa, eu vejo muito os peludos aqui. As guias, faz as guias. A de lacinho com laço vermelho, com dourado, para representar o Natal. Tem a outra também que tem um, parece, esqueci o nome, outra guia menino, né? Que tem a Magola, que assim, esqueci o É, nome, gente. É tem tanta modelagem que gosta. O o Smoke, isso, o Smoke. Smoke. É uma guia também, vocês podem fazer esses aí com o tema de Natal, de ano Isso. novo, gente. Vocês vão vender bem, muito bem. Então, tem Peitoral essas coisas. Smoke, Não peitoral lacinha. tenham medo, não tenham medo de diferenciar tecidos. É, não fique atento, só vou usar tricoline nesse daqui, não. Use malha de algodão também dá, gente. A malha baby que eu fiz hoje. Aqui, ontem, acho que eu fiz. Olha, essa aqui é uma camisa, malha Olha baby, ó. só, que lindo. Olha só, gente, Olha é só. malha. Então, não tenho E medo, vocês não tenho podem medo de usar o usar o Versalhes também na malha. Pode fazer
o vestido Versalhes na malha, se você na malha, olha, vai ficar maravilhoso. Com esse recorte aqui, ó. Lindo, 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 gente. Então, aproveita, não tenha medo. Pega o tecido, vou testar, teste, pega uma peça e teste. Eu sempre faço os meus pilotos, que é pro tamanho da Les, que é o tamanho 5, né? E através dele, eu me baseio para o preço dos menores e maiores, tá? Então, eu sempre faço o tamanho 5 para Les, ver como é que vai ficar, né? Então, ai, ficou legal, gostei. Ficou ótimo no pé. Então, não tenho medo, não tenho medo. Não se atentem, é só aquele tecido, tá? Brinquem bastante com a modelagem. Gente, a Jô da Felipe Malha tem muitos tecidos maravilhosos lá, gente. Entre em contato com vai ela. Vai vir pra fazer o casal sensação, vai vir bastante daquele jeans de alfaiataria, sabe? A camisa de alfaiataria. Então, vai vir um mais lindo que o outro, falou. Pra sair um pouco, assim, de patinhas, sabe? Então, os escultores não querem coisa tão assim. Agora estão indo mais por mais homenzinho. Então, vai vir bastante esse tecido ali, ó, do casal sensação. A Jô vai ter lá. Assim que chegar lá, eu posto para vocês a novidade. Não é só... Pode ver aqui, ó, esse... Isso. Esse tecido aqui é lá da Jô. É maravilhoso. E olha como deu um caimento bem gostoso, bem bom na peça. Então fica maravilhoso. Ele é fresquinho e não é quente, gente. Ele não é quente. É bem fininho. Oxfordine, assim, na minha concepção, gente, para essa peça do casal Versalhes, é o melhor tecido, tá? Olha só como ele é fininho, ó. Ó, dá pra ver a minha mão ele ali, é bem ó. Leve. Fininho, fresquinho, bem aqui, leve, ó. Eu sublimei, quem tem prensa de sublimação aqui, ó. Hoje eu postei nos stories lá, eu fazendo a estampa, montando a estampa. É no Oxfordine, ó. No Oxfordine eu fiz a estampa. E a saia aqui é no Oxfordine, ó. Isso é a Carla. Carla. Isso, Carla. Esse cupom Live Natal é pro desconto desse casal aqui, ó. Do casal festeiro, tá? Que é esse casal que ele é 2 em 1, tá? Ele vira Natal e Ano Novo. Esse cupom aí é para esse casal. Aí você vai ganhar 50% de desconto. Lá no site ele tá R$200. E você com o cupom vai pagar R$100. Caso você faça um Pix, queira fazer o Pix nessa chave aleatória que tá aí também, que a Dani colocou. Aí, além do casal festeiro, por R$100, que você vai fazer um Pix de R$100, você ainda vai levar a modelagem completa desse gorrinho aqui, tá? Gente, o gorrinho, deixa eu falar sobre o gorrinho para vocês. Vocês podem fazer de malha, tá? Sabe, compra uma malha vermelha, eu fiz muito, sabe? Compra uma malha vermelha, um vermelho bonito, e vocês podem fazer de malha. Aqui, então... Vai ficar muito bom de malha também, tá? Então, vocês podem usar malha. Até no, e ela é muito tactel. No tactel também dá, né, Sheila? No tactel também dá. Vai ficar bem bom também. Vai ficar bem bom, bem fresquinho também, tá? Tem lugar que então, é bem barato, esse tactel e tactel. Sim, esses tecidos baratos. E daí vocês vão conseguir vender. E é uma peça que vende para cachorro que não usa roupa, para cachorro que usa roupa. Como a Lu deu a ideia ali de fazer para a mamãe e para o papai também. Então, é uma peça que vocês vão vender sempre, tá? Uma peça que vocês vão vender o Natal todo aí, né? Então, vale a pena. Acaba sempre gente, eu queria comprando gorro nas lojas. Então, aproveitem que vender gorro para os adultos sempre. Também. Sempre, sempre falta, sempre falta. Ó, então, a gente, Felipe Malha então é tem isso. Loja na Shopee, tá? Então, ela tem loja na Shopee. Esse é a Cláudia falou que nunca ouviu falar dessa malha Baby. A Felipe Malhas tem na Shopee para vender, tá? Só procure lá, Felipe Pet. Felipe vai aparecer a petinha deles lá, tá bom? Tem vários tecidos maravilhosos lá. Essa malha Baby é show de bola. Então, gente, eu quero agradecer vocês, agradecer a Lu por mais uma vez estar aqui comigo, né? Como sempre, as nossas lives têm lá os seus erros, mas isso já é normal. Por quê? Porque a gente, quando a gente faz uma live para vocês, a gente não está preocupado em ficar bonito, ficar. A gente está
aqui falando de vocês cara a cara, né? Porque a gente é gente como vocês, a gente é gente como vocês. Então a gente tá suscetível a erro na hora da live, tá suscetível a cair tudo, a voltar, de repente sair fora do ar e não aparecer mais. Então, então isso é normal, é, já somos acostumadas com isso, né, Lu? Nós já nem ficamos mais tão nervosas. Acaba que a gente fazendo... acaba que a gente fazendo graça. Eu um pouco olho aqui, um pouco eu olho no computador, um pouco... Então, é isso, gente. É, para mim, estar com vocês aqui, estar conversando com vocês, batendo papo aqui com vocês, né, dando dicas para vocês, é a mesma coisa que eu estivesse na sala de vocês, sentada, conversando com vocês. Então, é uma coisa normal, já é uma coisa normal minha e para a Lu também, de tanto que eu tenho chamado ela, garanto que já está normal aí também, né? Então, coisas... Sempre acontecem algumas coisas. Então, eu peço perdão para você que não conhecia a nossa live e está conhecendo hoje. Quero te dizer que isso é normal, que de vez em quando, quando a gente fazer live, vai acontecer de novo. Não vou prometer que não vai. E também te falar... que eu e a Lu vamos preparar, sim, uma live de costura. A gente ainda está escolhendo um modelito para vocês, porque agora não deu para trazer a live de costura, como eu disse que eu queria trazer essas dicas para vocês, e até porque nós estávamos empenhados em fazer essa coleção, que a gente acabou fazendo essa coleção em bem pouco tempo, né? Sim. Foi assim, bem pouco tempo. E então, a gente queria trazer essa coleção para vocês antes do Natal, para dar tempo para você estar fazendo e estar ganhando o dinheiro de vocês, né? Não esqueçam de sempre tirar um tempinho para produzir inverno. Não esqueçam, tá? Tem aí, tem o quarto pacote aí que tem só roupa de inverno. Se você ainda não adquiriu, compre o quarto pacote de modelagem aí, né? Tem modelagem de inverno lá no site também, no nosso site. Tem a coleção Parmalat, que tá uma maravilha, gente. Tá show de bola a coleção Parmalat, tá? E sempre no inverno, quando vocês estão ganhando dinheiro, guarda um pouquinho de dinheiro para vocês investir na produção de verão, com acessórios, com tecidos leves. Então, sempre pegue essas dicas aí. Tenho certeza que vai dar tudo certo. Tenho certeza que vocês vão vender muito. Então, aproveitem, tá? Aproveitem para produzir sempre adiantado, tá? Então, agora, bora produzir para o Natal, né? E para o verão, que a gente ainda tem muito ainda pela frente, né? Tem a Páscoa também, que é maravilhosa, né? A Páscoa vende bastante. Então, tenho certeza que vocês vão conseguir aí fazer muitas peças. Tá bom, gente? Obrigada, Lu. Obrigada a todo mundo que participou com a gente aí. Lu, brigadão. Obrigada, pessoal. Beijos, fique com Deus e boas vendas. E aproveitem para comprar pelo Pix o casal festeiro e ganhar de lambuja os gorros de Natal. Tá bom, gente? Beijos, obrigada. Não esqueçam. Olha, que lindos. Não esqueçam, gente. Ó, pelo Pix, casal festeiro, a modelagem completa e mais o gorro de Natal, modelagem completa, tá? Ah, mas eu não tenho dinheiro agora, eu não posso, eu não tenho Pix, não gosto de Pix. Por isso, R$100. Por isso que a gente tem o cupom aí para você conseguir comprar do dia 17, que é hoje, até o dia 22, lá no site, por R$100 também, tá? A diferença é que quem tem Pix, usa da filha, pega e presta da irmã o Pix, só para fazer essa compra, então não tenho por que não conseguir. Não tenho Pix. O marido tem, a prima tem, a irmã tem, alguém tem para ter emprestar o Pix ali. Então, gente, aproveitem. R$100, três modelagens. Eu quero três modelagens, é. Gente, eu quero ver muitas peças de vocês. Não esqueçam de me marcar, de marcar. Eu, Sheila, né? De marcar a Tendência Pet e a Animania nas postagens de vocês. Eu amo ver as peças de vocês, né? Feitas com as nossas modelagens. Eu amo ver o conceito de vocês em cada modelagem que a gente, né, que vocês adquirem da gente. Então, marquem a gente aí, a gente fica feliz em ver as peças de vocês. A gente também reposta toda a vida, mas a minha felicidade é ver, assim, as peças de vocês prontas. É maravilhoso. Então, não esqueça de marcar a gente aí, tá bom? Então, é isso, gente.
Lu, beijos, beijos. Obrigado, obrigado, obrigado por estar até agora aí comigo. Gente, muito obrigado para você que passou por aqui, que está aqui ainda até agora. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Que Deus abençoe imensamente a vida de vocês. Eu sou grata a Deus pela vida de vocês. Que Deus abençoe vocês. O sucesso de vocês também é meu sucesso. Bora fazer roupa pet. Bora produzir muitas roupas pet e vender. Porque se Deus está no negócio, o sucesso é garantido, né, Lu? Com certeza. Beijos, meus amadores. Tchau. Beijos, beijos. Tchau.